se você for pensar, a gente tem aí praticamente uma história parecida com as 500 anos. É muito mais do que isso, nos últimos 500 anos, mais ou menos, de opressão, de ser destruído, separado, fragmentado. E na hora que esse continente vai evoluir, sua própria vida, começa a perceber que tem muita coisa parecida aí daqui, pra Argentina, daqui pro México, daqui pro Colômbia, pro Chile, tem muita coisa que casa. E a gente não se conheceu tentando fazer a banda, já era muito bom, só que a gente foi descobrindo isso juntos. E cada um com seu elemento. Então, quando um pouco do seu background, porque tinha gente que tinha no samba, gente que tinha muito da música. O punk brasileiro, gente que tinha música rancheira, cumbia. Só que se fosse buscando uma maneira muito massa. Então, tem uma música feminina, uma banda chama Quatro Feminina Topina, que chama Minha Mi Revolução. Que fala de um dos conceitos de revolução, que é uma cagada. E a revolução vem de todos os lados, ao mesmo tempo, a gente não pode ter uma dama que surpreendente é meio. Se você faz o seu, não é que a sua importância é muito legal. Você é uma pessoa que se expande para isso, essa curiosidade, essa responsabilidade. Você faz o seu, você expande aí, você passa as pessoas. Faz o teu. Faz o teu. E teu também é, pra mim, por um desafio. Todos os dois falam, é isso aí. Aí, e acompanhamento das influências um do outro, assim, tipo, se alguém começa a escutar tais coisas, manda, ó, oh, curte isso aqui, ó, tem sacado isso aqui, aí, enfim, isso rola entre todos, a gente fez uma playlist, inclusive a gente disponibilizou depois no Spotify, essa playlist eu explorando, acabou ficando com umas 8 horas, assim, de tudo que a gente foi lançando lá um pro outro, e era uma forma da gente, tipo, manter esse diálogo, sabe, do, ó, oh, eu tô indo pra cá, eu tô indo pra cá, olha isso aqui, tá, e velho, no fim das contas, pô, compôs, expressar um reflexo, sabe, uma expressão da sua vida, de quem você é, do que a gente tá vivendo, então... Então, amadurecimento, como o Luca falou, foi natural, que a gente começou com 16 anos, agora eu tô com 24, moleque, sou 27. Então, mano, vai vendo essas coisas, absorvendo essas coisas, vai aprendendo, vai criando responsabilidades e desejos e metas e medos e superações, etc. E tudo isso vai entrando no som, né? E, ah, eu acho que é, tipo, estar presente e consciente da situação que a gente tá, porque, tipo, a gente foi meio que acostumado a estar longe disso, né, mas... Ainda mais agora, o que eu falei, isso porque eu tava numa praia agora na Alagoas e tipo, eu e minha namorada, a gente tava em caminhadas de catar o lixo na praia, tipo, meio que diariamente. Isso foi um choque, assim, sabe? Tipo, pensar nisso e ver tartaruga morta, sim, ali na areia, tá ligado? Tá cheio de plástico dentro, assim. Então, eu acho que ser sustentável é ser, na verdade, o que a gente deveria ser. Assim, eu acho que é o mínimo. Por mais que exija um grande esforço para você entrar nesse fluxo de pensar e agir dessa forma, porque, né, o lifestyle de hoje em dia levou para muito para longe disso, eu acho que é só nosso estado natural de consciência de que a gente é natureza uma coisa só, tá ligado? E também, assim, eu vejo muito essa parte da sustentabilidade, meio que o ser humano, não que todo mundo pense isso, mas eu acho que essa ideia é meio vendida assim, você faz parte disso, então você precisa se integrar com o seu ambiente para fazer as coisas não serem tão ruins como elas estão. Mas acho que isso vai um pouco além, vai sobreviver em comunidade com as outras pessoas também, sacou? Porque a gente sempre fala, a gente tem que fazer a nossa parte, a mudança vai partir de mim e tal, e se os outros não fazem, pelo menos eu tô fazendo. Mas acho que tem que ter também uma postura de cobrar dos outros, sabe? Porque a gente vive numa comunidade o tempo inteiro e tá sempre se comunicando e tá sempre convivendo com os outros, mas beleza.
essa forma que a gente se organiza está sendo benéfica para tudo ou só para a gente, sacou? Então essa coisa de saber viver em comunidade, saber que se eu estou esbanjando recursos naturais, outra pessoa em outro país, em outro contexto, está sofrendo porque não tem. Da mesma forma, ela tem uma coisa que eu não tenho. Então isso é global, sacou? Todo mundo tem que estar, tem que ter uma consciência de que a gente só tem essa terra, a gente só tem esse planeta. Acho que já é diferente de estar, tá, tipo assim, de misturar a gente aqui, que vai tocar, mais um monte de gente que tá lá fora se misturando, escutando vários sons. E dá uma responsa maior, não dá? De pensar que tem um monte de gente. Sim. Tocando. Tá. Assim. E tem gente pra assistir de vários públicos. É, um monte, né, de artistas. Não dá uma responsa maior? Assim. Fico achando. A gente tava falando hoje, num programa que a gente fez, que o nosso DNA artístico é muito curitibano, que é o Felipe. Nosso empresário, Felipe Simas, ele cresceu profissionalmente aqui. E o Thiago também, nosso padrinho. Então tem muito, acho, tem muito daqui na gente, sabe? Que legal. É, muito massa. Bom, meu pai é paranaense, né? Eu tenho um amor forte pelo estado do Paraná. E eu venho tocar em Curitiba praticamente todo ano. Eu gosto muito daqui, eu sempre sou muito bem recebida. Então eu tava numa expectativa muito grande pra estar aqui hoje nesse festival, que é muito legal, né? Muito bacana. Já bombou ano passado, esse ano tá, né, com uma galera muito legal aí no line-up. E eu fiquei feliz de fazer parte. Eu adoro tocar aqui, ainda com eles aqui. É só amor, gente. Só alegria. É a nossa segunda vez aqui em Curitiba, né, Davi? É a segunda vez. Então, assim, tipo, fresh start total, assim. Legal. Uma dase. Nossa, eu tô desesperada e tô muito feliz, muito animada com esse line-up incrível. Pena que eu tive que ficar me preparando pro show, porque senão eu vinha mais cedo pra curtir. Eu sou fã de um monte de gente que tá tocando aí. Enfim, tô muito feliz, é um palco gigante. É a primeira vez aqui cantando no festival assim, já estive em Curitiba antes, mas sempre que é festival eu fico muito feliz, porque eu também tenho a chance de trocar com os artistas que estão aqui. Então eu tô muito feliz. Eu acho que entender que toda mudança começa em casa, começa com nós mesmos, assim. Então, acho que se cada um fizer a sua parte, fica muito mais fácil a gente atingir um objetivo, sabe? Começar a conscientizar quem está perto de você, os seus filhos, os seus amigos, os seus irmãos, os seus pais. Eu acho que é isso que pode fazer a diferença.